Ó, boa tarde, pessoal. Aí, ó, pra quem tem esse modelinho de arma aí, ó, da Crosman, vou fazer um vidinho mostrando pra vocês um defeito que ela dá. Essa arma que tem que tomar cuidado quando for desmontar, porque você tem que tirar aqui, ó, vai um parafuso fenda dentro da coronha, tira a tampa, uma tampinha de encaixe. Ela é meio chatinha pra tirar, cuidado pra não quebrar ela. Tem que tomar cuidado na hora de puxar, porque ela sai essa parte que é pra cima, engatilhamento virado pra cima, por causa desse detalhe aí, ó. São molas bem duras, molinha bem dura. Isso aqui, na hora que começa a bombear ela é de bombar aqui, ela não sobe pressão e tá vazando toda a pressão pela boca do cano. Vou desmontar aqui e postar em alguns vidinhos aí, stories picado. Quem tiver interesse, precisar fazer manutenção, só me chamar aí no WhatsApp. Aí, galera, depois que tirou, você vai tirar o cano de dentro. Você vai tirar dentro dessa peça aqui, ó, onde vai o martelo, vai essa mola. Essa mola aqui, ela fica encostada nessa parte aqui, ó, onde vai o parafuso que passa por dentro do furo. Então tira com cuidado, porque isso aqui vai espirrar. Põe a mão por trás, porque ela vai espirrar. Tirou isso aqui fora, soltou o parafuso que vai aqui, ó, que vai prender aqui no cano. Pode tirar o cano de dentro, ele é um cano flutuante. Isso aqui é só uma capa. Cuidado para não entortar esse cano, senão você vai estragar a precisão da arma. E aí você vai soltar esse pino elástico. Tem um pino elástico aqui. Tirou o pino elástico, o conjunto vai sair para frente, vai sair a seringa, vai sair tudo para frente. Tem que pegar, pôr um metal aqui dentro e bater na disparadora até ela sair. Então, galera, ó, uma dica que eu dou importante, que eu usei isso aqui, foi que eu achei minha peça de desmontar, não sei onde que eu coloquei. O que acontece? A disparadora dela tem um pino bem alto, então se vocês bater direto aqui, pode estragar a disparadora. Pega um tubetinho. Esse aqui, ó, eu uso muito, mas é que esse meu aqui já tá surrado. Esse aqui é um terminal de emenda para cabo 25mm. Ele é feito de cobre. Isso aqui ajuda pra caramba. Então você joga essa peça lá dentro, põe ela aqui dentro, a disparadora vai estar lá no lugar. Pega alguma coisa, apoia o cano em pé assim, ó, em cima de uma mesa. Põe alguma coisa aqui com a peça lá dentro e bate. Ela vai descer a disparadora. Isso é a disparadora dessa arma. Essa pistola aqui, só nessa carabina de pressão. Toda vez que você bomba ela injeta o ar aqui por esse furo. Aqui dentro tem uma pré-câmera, junto com a válvula de retenção. Pré-câmera. Aqui tem a válvulinha do transfer port. E dentro aqui é onde fica a disparadora. Tudo numa única peça. Esse modelo de arma aqui, de carabina, que é essa daqui de plástico, o fabricante fala que é 10 bombada máxima, mas ela não suporta, tá? Quem tem esse modelo aqui, o máximo que ela suporta é 6 bombadas. Se for ela que é a inteira de metal, de alumínio, aí sim suporta 10. Porque essa disparadora aqui ela é um pouquinho maior. Você forçar ela um pouco acima de 10, vai danificar essa válvula aqui. Galera, continuando aí o vídeo da disparadora. Se você vai prender ela numa morsa, ou se você tiver 2 alicates bons que consiga vestir sem danificar por volta aqui, ó, ela desrosqueia sentido anti-horário. Vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que ela é por dentro.
Dentro dela aqui, ó, ela tem basicamente nada nessa parte. O que vai? Essa peça aqui ela vai montada assim, ó. Esse aqui é um taruguinho de poliacetal, ele é grande mesmo, então ela não dá acúmulo grande de ar para poder vir pressão. Ela vai com o poliacetal virado para baixo. Vai assim. Vai a mola. Essa aqui é a válvula disparadora. Isso vai focar, ó, vai uma borracha ali por dentro. É um anel de vedação de alta pressão, tá? Isso aqui é literalmente é um anel O-ring de alta pressão. É aquele short 90. E aí ela vai aqui dentro. Vai essa parte aqui do lado de cá. Não tem segredo, é uma válvula simples de tudo. Simples. Porém, elas dão esse defeito. Tem anel de vedação aqui, tem anel do transfer aqui. Tem um anel de vedação aqui, ó, dentro da rosca. Vai o poliacetal, que é o que veda para não voltar. E tem um anel de vedação aqui também. Aí, galera, ó, tirei o anel de vedação que vai aqui, ó. No vídeo anterior eu falei para vocês que realmente é um anel de vedação, tá? O original não é. Ele é uma bucha de poliuretano. Só que eu vou falar diferente para vocês o que. Eu já montei isso aqui com bucha de poliuretano. Funciona. Mas dá tanto trabalho para fazer uma bucha encaixar perfeitamente aqui dentro, que você montar com um anel O-ring de alta pressão, tem que ser um anel de alta pressão, que vai funcionar a mesma coisa e fica tão bom quanto uma bucha de poliuretano. Se vocês tiver quem faz no torno uma bucha de poliuretano, faz ela de poliuretano, que é muito melhor. Mas um anelzinho O-ring de alta pressão funciona. Esse aqui eu vou estar montando com a bucha de poliuretano. E galera, ó, feita a buchinha de vedação nova, acabei fazendo de poliuretano. Eu ia fazer o de 90, mas esse aqui eu acabei fazendo de 75, porque o meu de 90 era muito grande e desperdiçar muito material. Funciona a mesma coisa, tá, galera? Não muda. Para essa arma aqui pode ser o de 70, 75, a dureza do material e do poliuretano não vai ter tanta alteração assim. Mas ela tem que ficar um leve ressaltinho, bem pouco. E agora é só montar, ó. Vai com ela aqui, monta, põe. Já tá lá dentro o poliacetal. Poliacetal, a parte chanfrada aqui dele, ó, que tem a curva, é para cima, porque lá dentro, deixa eu acender a lanterna aqui, ó, ele tem um entalhe lá, ó, que ele tem que encaixar, ó. Então o poliacetal ele tem que ser encaixado bem certinho lá dentro. E vai a mola. Mola aqui no caso não tem posição, tá? Vai a mola lá. E só fechar. Troca os anéis, tá? Troca todos eles, ó. Montado, lubrificado com óleo. Tem que ser montado com óleo de silicone. Não pode usar óleo comum aqui. Todas as vedação que for ser lubrificada tem que ser óleo de silicone. Galera, ó, depois que fez, montou isso, essa disparadora não precisa apertar demais. Sai isso aqui na mão mesmo, você aperta. Com as duas mãos você aperta ela o suficiente só para ela ficar fechada bem bonitinho. Aí ela vai aqui assim, ó, dentro do cano.
Esse rasgo aqui é onde que vai correr a articulação do braço. Então a válvula do transfer port, ela vai ficar o oposto dela. Você vira o rasgo aqui, ó, para baixo. E a válvula do transfer port vai virada para cima. Uma mão só aqui é difícil de filmar. Porque ela vai daqui virada para cima, ao contrário do rasgo. Porque ela vai ficar aqui, ó. Ela vai simplesmente entrar aí dentro, ela vai encostar nesse rebaixo que tem no cano. Isso aqui é o que segura ela. Ela vai ficar encostada esse rebaixo aí nas costas dela aqui, ó. E aí é começar a fazer a montagem dela completa. Galera, postando algumas partes, não tô filmando montando, porque eu tô filmando sozinho, então é difícil fazer tudo com uma mão só. Na hora de vocês colocar a válvula disparadora dentro, o que vocês fazem? Põe ela, põe na posição. O próprio sistema aqui, ó, do articulamento dela, da alavanca, você pode usar ele mesmo, a buchinha dele mesmo para empurrar. Vocês colocam. Eu gosto sempre de testar, monta o sistema, coloca a mola, põe as coisas, põe o martelo. Cuidado com esse modelo de arma, porque esse pino do martelo, ele cai fácil, tá? Então se vocês perderem esse pino aqui, tem que fazer um pino novo. Então eu gosto de testar a arma antes de colocar, ó. Bombou. Cuidado para não sair voando a válvula que é do transfer port. Uma bombada só não vai chegar a cuspir ela longe, mas se bombar umas 3, 4 vezes, essa transfer aqui vai embora. E aí tem que fazer um novo, porque senão não dá pressão na hora de fazer o disparo. Porque aqui, ó, é a peça que faz a conversão. Então ela vai aqui, ó. Na hora que tá tudo montado certinho, ela fica desse jeito aqui. Na hora que aperta tudo certo, ela segura a disparadora no lugar e o transfer port passa o ar para cá. É o mesmo sistema de uma carabina PCP. A diferença é que toda vez que você vai atirar ela, você tem que encher ela para poder fazer o disparo. Galera, ó, quando for montar ela, começar a montar, o que vocês fazem? Coloca primeiro aqui, ó, parafuso, alinha o sistema do transfer, vai ficar o cano um tanto longe aqui, ó. Ele fica só a pontinha alinhada aqui. Então vocês colocam o martelo, põe as peças, põe o sistema do gatilho. Não esquece do pininho do martelo, que senão não vai funcionar o gatilho. Põe a mola lá dentro, encaixa, ela vai ficar desse jeito aqui no lugar. Põe essa peça que vai segurar a coronha. Caso tiver essa pecinha aqui funcionando ainda, vocês vão colocar ela tudo pra frente, que ela vai ficar desse jeito aqui, ó, encaixada certinho. E aí é só vir fechar a arma. Não tem muito segredo esse modelo aqui. É chata porque tem mola. As molas são duras. Tem que ficar bem encaixado certinho, porque senão você perde peça e você não monta mais a arma. Não tem segredo, é só questão de jeito. Pessoal, a carabina tá pronta, montada. Então esse modelinho que é de plástico, sistema de plástico, eu recomendo vocês que tenham usar no máximo de até 6 bombadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deu as 6 bombadas, puxa. Se tiver com as bolinhas colocadas aqui, quando abre aqui, você enche a bolinha. Aí toda vez que você for atirar, vocês vão fazer o que? Vocês viram ela para baixo,
vai puxar, ela vai armar, a bolinha vai entrar na ponta. Na pontinha aqui, ó. Essa pontinha de metal aqui é um ímã. Então ela já empurra a bolinha para dentro do cano. É uma carabina bullpup. É o meu sistema de PCP. Não estraga você fazer disparo seco, tá? Ela tá desmuniciada, não tem nada. Só para vocês verem o barulho dela. Não tem nada. 6 bombadas aqui é o suficiente para fazer a diversão. Ela vem pelo fabricante para 10, mas não aconselho. Ela não é tão forte quanto a versão dela, que é de metal aqui. No caso seria uma peça de alumínio. Ela inteira, ela muda completamente, até o dobro do peso dessa. Beleza? Quem tiver interesse aí em estar mandando para fazer manutenção, tem meus informações aí de contato, só me procurar.